Eu sou Roger Araújo, sou músico profissional há mais de 20 anos e fui convidado para Enselfelder para falar sobre o Acing. Esse piano digital vem com móvel, com alto-falantes e os três pedais. Ele possui 88 teclas, com um peso graduado simulando o peso de um piano acústico. Possui 64 vozes de polifonia, saída P10 para fones de ouvido e saída USB para conexão com o computador. Possui entrada no painel para pendrive, para gravação e reprodução de MP3, além de contar com 138 timbres na memória, dentre eles pianos, pianos elétricos, órgãos, cordas e outros. Além de também contar com a boa e velha função do metrônomo. Uma pergunta que muita gente faz é sobre os pedais. O Acing possui os três pedais, sustentação, sustenuto e um na corda. Se você está buscando um piano com uma ótima relação custo-benefício, essa é a opção ideal para você. Toda a equipe Enselfelder está à sua disposição para que você faça a melhor escolha. Então acesse www.enselfelder.com e saiba mais sobre o Acing. Enselfelder, com certeza sua melhor escolha.